Agora, Denis, anda, sem medo. Bora, está aqui. Deixa.
Bora, Ronaldo! Bora, Francisco! Bora! Bora! Mata! Ronaldo! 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 Ronaldo, bola no pé! Bola no pé! Segunda bola, Mateus! Segunda bola! Oi! Já, já, Ronaldo! Calma, Gui! Fica! Vai jogar. Vai jogar. Vai, sai, sai, sai! Vai, bora, Sérgio! Vai, Sérgio! Bora, Denis! Bora, Denis! Bora, Denis! Vai, Matheus! Fica! Só vive o jogo, pá! E a gente? E a gente? Bora! Está a jogar? Vai, até o fim! Bora! Anda, Miguel! Passar! E a gente? Outra, outra! Forte, mata a cima! Mata, mata! Forte, segundo! Forte, segundo! Joga! Vai, vai, vai! Para a frente! Risco! Calma, Denis! Calma! Calma! Jogar! Baixa, baixa! Baixa! Estica, estica, estica! Baixa mais, baixa! Baixa! Bora, bora, bora! Bora, bora! Chega, chega, equipa! Chega! Bora, bora, bora! Corredor, corredor, vindo bem! Calma, Diguinho, calma, guarda-redes! Bora, agora, agora, agora! Fica! Lá, Miguel, lá, Miguel! Para! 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 Anda! Anda, Faria! Bora, bora, bora! Roda! Roda! Anda! Bora! Bora, bora, chega! Bora, Denis! Vai, Denis! Vai, Gabriel! Bora, bora, bora! Bora! Bora, bora, Ronaldo! Tira, velho! Vamos! É para o Gui! Bora, Fabiano, joga! Pede, anda lá, velho! Já está, já está! Só Miguel! Ronaldo, fecha no bem! Olha o centro, Miguel! Mateu! Calma, Sacoto! Não, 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 Sacoto! Não, Sacoto! Longe, longe! Lorenzo, bora, Ronaldo, bora, bora, já ganhaste, bora! Bora que já ganhaste, bora lá! Para, está bom, está bom! Bora de fim, calma! Marca, marca! É só isso, Francisco! Bora já! Bora, Miguel! Miguel, lá, Miguel, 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 anda, Sara! Vai, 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 bora, baliza! Atenção, Gui, atenção, Gui! Mateus! Vai para trás, dá dois passos para trás! Mais, mais um, mais um! Mais um, mais! Tá bom! Bora! Deixa! Olha, Miguel, sacou! Miguel, sacou! Dança! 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 Dança!
Acelera! Acelera, man! Anda-se, anda-se! Gás, gás, abre tudo! Já está tudo mesmo, Miguel! Miguel, faz um bicho no chão, pô! Show. Calma, Francisco! Show! Está mal, Lourenço! Show! Nossa! Está bem, bora, bora, bora! Olha as costas! Lourenço! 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 Show! Show! Lourenço! Está Lourenço! Está fechado, pá! Eles estão os seis do mesmo lado, meu! Vira o jogo! Está fechado, Zé! Tudo, Miguel! Miguel! Dá-lhe! Anda, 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 Miguel! Miguel, chegou! Fabiano, não deixa virar, Fabiano! Nossa! Joga de frente! Meu Deus! Espera! Ó, Francisco, joga! Bora, bora, bora! Um, dois! Anda, anda, anda! Mira, velho! Tudo! Tudo! Calma, calma! Isso! Anda, anda, anda! Bora, bora! Bora, bora! Ei! Vocês estão com 10 vezes mais, meu Deus! Bora, anda, vamos! Bora, Miguel! Nossa, Cris! Baixa mais, Fabiano! Bora, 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 bora! Parou aí, tá bom aí! Abrir as costas, Chico! Segundo! Ajuda! Não, tá mal! Tá mal! Segundo! É lá na área ou é aqui, meu? Aí é o Cetra! Vamos! Bora! Forte! Dois! Anda, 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 acredita, acredita! Bora, Francisco! Mais forte, Francisco! Ganhou! Forte! Tirou, anda, Francisco! Chega, Miguel! Chega! Anda, Miguel! Ah, Miguel! Calma, Miguel! É pai, mas toca nele, toca no Francisco! Opa! Miguel! Vamos, Ronaldo! Agora! Agora! Anda! Sacou!
Lisa! Vai, Mateus! Vai, Mateus! Vai, Mateus! Continuar a trabalhar! Continuar a trabalhar! Convite da caixinha, meu! Vamos, já estou a jogar! Anda, anda! Reais com o Miguel, Francisco! Bora, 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 Francisco! A jogar, Miguel, arrisco! Tudo bem, Hungria! Sube! Assume! Oh, outra! Terceira, terceira, terceira! É Fabiano! É, canto! Bora, Lourenço, bora, Lourenço! Bora, Lourenço, Miguel, dois segundos! Miguel, anda! Bora, bora, bora! Pois é, bom! Não, Lourenço! Sai, sai, sai! Não, Lourenço! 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 Nossa, vai! O Nazário, isto aqui é mais rápido! Preciso. Fica, fica! Anda, centra! Atenção, Miguel! O corpo está no chão! Atenção, Nazar! Nazar! Anda, Miguel! Miguel! Baixa agora, fecha agora! Fecha agora! Anda, centra! Reage! Reage, Miguel! Vai chegar, Fabiano! Forte, forte! Forte, Miguel! Tudo! Ei, sacudo! Sacudo! Bora, Cris! Bora, Cris! Ó, Zuna, ele está a ganhar!
depende. Equipe no centro. Ora, equipe no centro. Abre no centro, é que sabes a seguir. Miguel. Trai atrás uma. Borgonal. Lá longe. Corta. Pica. Vira, vira. Bora, bora, Cri! Bora, Zuna! Bora, Zuna! Calma agora, calma! Calma! Ele vai variar! Anda, Ronaldo! Olha aqui, Ronaldo! Olha aqui, Ronaldo! Bora, Miguel! Fabiano com o Miguel Fernandes! Baixa, baixa o Matheus! Boa! Baixa! Ronaldo! Longe, Zetra! Aqui, aqui, Lourenço! Aqui, Lourenço! Vira! Muito bem, pede, Lourenço! Combina com o... Calma, calma. Vai, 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 Diogo! Vai, Diogo! Vai! Vai, Diogo! Vai, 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 vai! Anda, anda! Vamos! Vamos! Já sai de olho, Pai! Já sai de olho, Pai! Vamos! Anda, vamos! Bora! Vamos! Edu, mais dentro, Edu! Anda, Edu! Corta a linha, Sérgio! Ah! Bora, bora, Ronaldo! Bora, bora! Bora, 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 Diva! Está só! Deixa o Miguel, fecha Edu! Bora, fora! Fecha Edu! Ah, Miguel, ai, pá! Tira! Tira! Boa, boa, Miguel! Está esquerdo, está esquerdo! Fica perto! Pede, Moreira! Está fechado, Moreira! Mais uma! Mais uma! Mais uma! Volta para dentro! Moreira, volta para dentro! Centra, não deixe construir! Centra, não deixe construir! Calma! Acá! Sacou-te! Calma! É! Isto é mais bacana que o outro! Não há faltas, é para jogar! Vamos, vamos, vamos! Por isso, não há faltas! É para jogar! Vamos! Demos a bola, temos os primeiros a recuperar! Bora, Miguel, prepara para receber aí! Bora, bora, bora! Bora lá! Vai ganhar! Vai ganhar! Vai ganhar! Bora, vai! Adivinha! Vai! Agora! Agora! Anda! Vai lá! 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 Bora, Ronaldo! Bora! Já ganhaste, Ronaldo! Bora! Agora não! Segura a bola, segura! Está só! Joga, Ronaldo! Anda, Ronaldo! Bora, Ronaldo! Critério! Baixa Edu! Toca, toca! Anda, anda, pressiona! Vai, anda! Fabiano, estás muito atrás! Estás muito atrás, Fabiano! Assim não vai dar! Deixa! Só bem de logo! Fabiano, quando eles tentarem transitar, tu amasses logo! Tens que subir para a cabeça, estamos a jogar para nada, ok? Bora, vamos jogar, vamos jogar! Está para chegar à bola, vamos chegar à bola! Bora lá! Mostrem! Mostrem! Calma! Aqui! Aqui! Bora! Uma, duas, três, quatro! Mais perto! Calma! Ao lado do guarda-redes. É do Lama. Setra, do guarda-redes. Miguel, encosta já, Miguel. Setra, redes. Ai, Fabiano, mas um! Bora, Zul! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Vai, Diogo! Anda, tudo, tudo, Miguel! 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 Ah, caralho! Vai, Dudu! Para, Lourenço! Lourenço! Para! Anda, Dudu! Vai, está bem, está bem! Organiza, organiza! Miguel, bate tu! Foi mal? Fabiano, vai à área! Bora! É do! Ao primeiro, Lourenço, entrada da área! É do! É do! Cortina, lá! Bora, Cris! Mexe! É do! Cortina, lá! Ei!
está bom, aí. Está para a visão, vamos. Deixa a bola de ouro!